aqui no meu canal, JB. Estou aqui com o jogo do gatinho, que finalmente a gente conseguiu. Eu tinha que ver de novo onde que a gente parou. Então a gente tem que ir. Deixa eu colocar no robô. Opa, eu sempre aperto esse botão, né? Clementine nos deixou uma mensagem codificada. Ela diz: estou com o Blazer, venha para o boate. Vamos para o boate, então. Então, a gente tem que ir lá no boate. E com certeza tem aqueles robôs, né? Pera aí. Onde que é? A janela aqui. É, realmente eu tenho que... Oh my god! Oh my god! Já comecei morrendo. Esse sou... Gente, como que o robô me viu se ele tava de costa? Ou esse robô é inteligente ou eu sou burra mesmo. Ah, não. Vai ser um inferno passar isso aí, viu? Até esqueci onde que é a entrada. Gente, eu tô impressionado. Como que... Como que esse maldito robô me viu? Não, não é possível, gente. Não, pera aí. Tá, eu tô até silêncio, gente. Porque tem que ter muita concentração. Nossa Senhora, Jesus amado. Tá, escapei. Agora esqueci onde que é o boate. Será que o boate é aquilo ali? Deixa eu ver. Ué. Não é pra você, dá o fora. Odeio esse boate. Está cheio de posters. Mas pelo menos não tem sentinelas lá. Ah, então é aqui. Perigo. Níveis de ginga em dois pontos. Por favor, encontre um ponto de dança imediatamente. Acho que o segurança não vai nos deixar entrar. Ei, pessoal. Acho que vamos ter que escalar pelos fundos de novo. Com certeza, os fundos é aqui, né?
grande. Trabalho duro para limpar as ruas, só para os outros sujarem tudo de novo. Enfim, é assim que o mundo funciona. Anúncio, se está procurando uma companhia com quem conversar sobre poesia, moro através do elevador Ononote, sei lá como é que fala. Bom. Não era pra descer. Eu queria muito subir ali, mas não dá. Ou dá, eu não tô vendo. Pera aí, o que que eu tenho que fazer mesmo? Deixa eu ver. Tá. Estou com Blaze e venha para o boate. Tá, mas como que eu vou chegar nesse ponto, viu? Eu tô aqui na boate, mas... ali, eu acho. O boate com certeza é aqui. Não é aqui não. Aqui é cabeleireiro. Melhor amigo do gato. Pior que não dá, hein? Será que tu falou alguma coisa com ele? Não é pra você dar o fora. Não é aqui com certeza. O segredo tá aqui, gente. Opa! Vamos conversar com essa aqui. Pera aí, dá pra conversar? La Tequila. Olá, como está indo hoje? Tá, com certeza agora sim arrumei um caminho aqui. Achei um caminho. Arrumei não, achei um caminho. Aqui. Isso aqui é, acho que é pra descer, mas eu não quero descer. Descer. O boate tá ali. Então não é aqui. Ah. Mas se eu descer ali, não vai resolver. Ou vai?
Não resolveu nada. Talvez é aqui. Ué. Aqui. Ué. Tá, não é aqui. Ah, tá. Ei, como você chegou aqui em cima? Quer se divertir com a gente? Aqui, salte e vá pegar uma bebida. Aí, finalmente. Caramba. Tá, eu não sei onde que tá a Clementine. Clementine não. Acho que ela tá aqui. Ah não, os dois... Deixa eu ver. Esse boate é uma droga. Quando eu tentei encontrar naquela sala VIP idiota, eles me expulsaram. Eu... Pode acreditar nisso? Então, eu roubei essa alavanca só por diversão. Se você me conseguir uma bebida, vou te dar essa alavanca, idiota. Não precisa dela e não quero ser pego com ela. Então por que você pegou então? Ah, gosto da minha máscara? Fui eu que fiz. Ela buga as varreduras nas sentinelas e é lindona. Passo para a esquerda, passo para a direita. Baby Bob Fapt Fupt. Se chama a dança Seijema. Seijema? Eu acho que, né? Oxi. Paguei a mais para conseguir. Paguei a mais para conseguir do segurança os passos de dança desta noite. Ele está programado os hologramas no tempo livre. Ei, pessoal, o DJ Matt C, aqui vamos, começa a festa. Acho que a minha câmera tá atrapalhando. Esta primeira música foi perdida pela nosso amigo muito questionável. Beleza, vamos lá. Opa, dá pra mexer. Ei, cliente, o nosso área VIP está fechada. Tem um evento privado lá. Vou reservar. Foi reservado por um tal de Blaze, eu acho. Ok, cutscene. Então a gente tem que ir lá em cima. Vou chegar lá em cima.
essa porta, não, né? Será que tem uma escada nos fundos? É, eu vou ter que subir. É, tem uma alavanca ali. Ah, peraí, eu tenho que ter uma bebida pra ter uma alavanca. Olá de novo, caro cliente. Recebi várias reclamações, então não podemos desabilitar os holodançarinos, porque um idiota pensou que era engraçado roubar a alavanca. Enfim, quer uma bebida ou algo assim? Ué, como é que eu faço pra pegar o drink? Tá, pelo jeito eu acho que não dá. Precisamos de alavanca. Opa, tem um drink aqui. Tá, não é. Tá gostando, pequenino? Tá, não dá pra... Tem uma bebida aqui. Tá. Ah, esse boate é uma droga, tá? Bom, eu tenho uma bebida. Ah, agradeço, meu amigo. Aqui está, como prometido. Aí, finalmente. Aí. Pera aí. Olá de novo. Recebi várias reclamações. Enfim. Ué. Eu já fiz, ué. Ah, eu entendi. Bom, gente, pera aí, rapidinho. Bora continuar, né? Ih, não é aqui? Ih, não é aqui, não. Tá.
Pelo visto, eu entendi o que eu tenho que fazer. Eu vou ter que fazer isso. Ele vai levantar. O problema é que esse robô aqui é igual uma tartaruga, né? Anda, meu filho. Isso, meu filho, é isso mesmo que eu quero. Aê. Exatamente. Olha, tem os botão aqui. Opa. Tá, deixa eu ver. Ah, compreendi. Tá, eu tenho que pensar. Tá, acho que agora não, peraí, tô aqui. Tá, peraí. Eu nem lembro. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Não sei se o jogo tá travando porque eu tirei a webcam, né? Eu tenho uma ótima relação com as sentinelas. Não entendo porque as pessoas reclamam tanto elas. Tá, eu acho que ele sumiu. Bora lá então. Dois coelhos com Nossa senhora, calma. Dois coelhos com uma cajada. Cajadada, né? Você não é tão esperto quanto parece. Gatinho, enfim. Nada pessoal. Negócios, negócios. Negócio é dinheiro. E eu valorizo dinheiro muito mais que amizade ou camaradagem. São todos seus. Gatunagem. O quê? Ah, não. Tá. Opa. Ah, não, eu tô sem com o meu robô. Era pra acontecer isso mesmo? Cadeia?
boate? Eita. Ah não, tá de sacanagem que esse maldito robô tá aqui. Não, pera, calma. Ele vai até o fundo? Tá. Opa! Tá, a chave tá por ali. Eu vou ter que dar um jeito como é que eu vou pegar ela. Eu consigo. Deu uma engasgada, mas tudo bem. Cadê a chave, caramba? Ah, tá aqui. Ih, eu tenho que dar a volta. Eu pensei que era muito fácil. Ah, não. Pior que é fácil mesmo. É porque eu sou cabeça mesmo. Tem que pensar. Por milagre, eu tô pensando, né? Aí. Agora vai... Agora eu vou sofrer um pouquinho. Porque foi muito fácil. Tá. Vai, se vira. Eu ajudo tu e tu me ajuda. Cadê o robô? Onde que tem que ir, meu filho? Tá. Eu pedi o meu B12, eu acho que é o nome do meu robô. Thank you.
Eu pensei que eu ia com o robô. Pensei que eu ia controlar ele. Tá, ele vai abrir pra mim. Não sei se é ela ou ele, não sei. Na verdade, eu nem sei se o robô tem gênero, né? Não, com certeza não. É, pelo jeito eu tenho que ir sozinha. Ai, vamos lá. Como que a minha vida é cruel. Se eu não posso ir pra baixo, eu vou por cima. Não é verdade? Tá. Opa, quase caí. Eu não tenho certeza se aqueles robôs vão me ver. Tá. Agora eu tenho que analisar o que eu devo fazer. Tá, entendi. Compreendi. Tá, e tá olhando assim. Ok. Bom, pelo visto, eu posso ficar aqui. Correto? Correto. Ah, tá, entendi. Entendi. Nossa senhora, essa foi por pouco. Nossa, essa foi linda demais. Tá. Tá. Eita. Caramba, pensei que era cutscene. Tá. Os robôs estão amarelos, estão procurando. Eles sabem que eu tô aqui. Esse é o problema. Ok. Ai, droga! Ah, gente! Que raiva desses roubos maldito! Tá, calma. Ah, voltou tudo de novo. É sério, gente? Ai, só era pra pegar o roubo e escapar. Tá, tudo bem. Pelo menos eu sei.
Agora é só voltar. Agora eu não lembro onde que é. Nossa Senhora. Senti como se estivesse preso no sistema computacional do meu laboratório de novo, totalmente sozinho. Mas você voltou para me buscar, não acredito? Você é um bom amigo. Fico feliz que estejamos todos juntos de novo, mas ainda não estamos seguros. Preciso encontrar uma saída daqui. Pode abrir aquela porta ali? Nossa, aquele local lá foi um inferno, viu? Pelo amor de Deus. E o celular tocando ainda. E aí, robô? Tem que fazer alguma coisa aqui? Ah, pelo visto sim. Bom, se ele falasse, né? Aí daria tudo certo, né? Caramba. Ah. O que ele vai fazer? Vai quebrar a janela? Não. É, vai quebrar. E agora? Ah, sim. Ok. Deixa eu ver. Cadê o A? Ah, tá. Ele... Ah! Tá. Inteligente, hein? Esse robô, hein? É lógico que é um robô. Tem que ser inteligente. Não. Acho que todo robô é inteligente. Ok. Liberei. Agora ele tem que fazer o resto. Aqueles sentinelas estão bloqueando o caminho de novo. Elas vão me avistar ligeirinho. Talvez você possa tentar atraí-los para aquelas celas e trancá-las. Vixe! Eu vou ter que fazer isso, sério mesmo. Mas como que eu... Eu tenho que trair... Peraí. Como que eu posso fazer isso? Do jeito que eu sou, não vai dar certo. Você tá vendo aquele cara lá? Ele foi reinicializado. Não quero perder minhas memórias. Estou com muito medo. Ô, cara! Psiu. Deu certo.
Caramba, não deu certo, não deu certo, não deu certo. Ai, caramba. Eu não sabia. A porta pode... Ela pode fechar. Aí eu posso trancar lá dentro e... É isso aí. Ai, meu Deus, robô. Por que que você não faz isso por mim? Peraí. Deixa eu fechar isso aqui. Não, não posso fechar, não. É só minha cabeça. Eu tenho que deixar aberto. Oxe, não deu. Tá, não deu. Deixa ele vir. Não deu. Gente, é difícil. Esse robô é o caramba. Esse robô é o formato de um demônio. Não é possível. Eu não consigo trancar a porcaria do robô. Ô, caramba, robô do caramba, viu? Que raiva, viu? Vem, robô do capeta. É pra você vir, não é pra atravessar, meu filho. Gente, esse robô tá me... Não é mais fácil pegar ele, esmagar ele e jogar na parede? Pronto, aí morre já. Mas que raiva desse robô, caramba. Vai, vamos lá. Vamos matar esse robô do capeta, vai. Eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho uma ótima ideia. Espero que seja uma ótima ideia, Bianca. Aê! Capeta. Ai, finalmente consegui trancar esse infeliz. Esse pobre rapaz. Parece que as sentinelas são implacáveis quando as desafia. Era isso que temia. Eles apagaram completamente. Acabaram as emoções, acabou a consciência e acabaram as memórias. Por favor, não podemos ser pegos. Ih, eu já fui pego duas vezes, eu acho. Ah, não, de novo. De novo. Ah, dessa vez é dois, caramba. Ai, meu Deus. Ei, não vai me meter em encrenca. Eu só tenho mais de 758 anos. E depois me solta. Se você me ajudar... Deixa eu ver. Deixa eu analisar nesse local. Ah, não deveria ter abrido. Eu ia falar abrido. Tá. É só trollar eles aqui e trancar. Ok, perfeito, perfeito. Tá, peraí. Ai, caraca, que susto! Eu pensei que o outro tava vindo. Tá, me parece que não é assim. Ai, ainda bem que não voltou tudo. Tá, peraí, calma. Tem que ficar aqui no meio. Eles não veem porque eu sou do mato, né, caramba?
Aí eu fui no caminho errado. Peraí. Deu certo. Agora o outro. Tem que ser rápido. Aê! Oh, dessa vez foi bem. Ai, quer ver? Vai ser 3 e 4. Ai, meu Deus, vou sofrer tanto. Ó, tem um robô ali, ó. Ele até levantou, vamos ver. Aham, isso é o que você fez? Foi engraçado? Parece o Pateta. Ai, eles estão saindo. Não, você não vai... Não vai me dizer que você... Se você abrir, eu juro por Deus que eu te arranho. Bom trabalho prendendo aquela sentinela. Preciso retomar o poder. Espero que você não traia a gente, hein? Aê. Ah, tá. Coitado, o robô tá me esperando aqui 1000 anos depois. Ih, eu tenho que entrar ali, hein? Tá, vai falar comigo? Provavelmente. Fique atento, ainda não estamos seguros. Ainda não? Caramba, pensei que tava. Mas... Essa vida de gato é muito triste. Essa porta é a única saída dessa prisão. Acho que podemos abrir da sala de controle ali. Mas precisamos encontrar um caminho para acessar aquela sala. Vamos dar uma olhada. Ah, pelo jeito eu tenho que entrar ali. Essa porta é a única saída dessa prisão. Ah, tá. Tá, mas como é que eu vou entrar ali, meu filho? Ih, travou. Tá, de novo. Tá. Como que eu posso passar aqui, hein? Tem uma entrada aqui, não? Bom, pior que tem, né? Onde, eu não sei. Com certeza eu tenho que subir aqui no caminhão também. É. Tem uma chave aqui. Que sorte a nossa! Deixaram a chave na porta. Sobe na parte da traseira do veículo. Você deve conseguir saltar a cerca para acessar a área. Eita, cutscene. Tá, agora não é cutscene não. Ah, tá. Agora sim eu consigo acessar. Meu Deus. Eu preciso... Carro! Robô!
sem chance de todos nós conseguirmos com a sentinela na nossa cola. Posso distrair eles por um tempo, mas você precisa ir. O manifesto do Extramuros diz: precisamos chegar ao exterior a qualquer custo. Eu que escrevi isso. Você é um de nós agora. Não é que todos precisam chegar ao exterior, mas um de nós precisa. Chave do metrô. Vá agora. Vou guardar você na minha RAM, pequeno extramuro. Pequeno extramuro, né? Ixi, gente. Mas eu acho que eu vou ficar por aqui. Espero... Eita, eu esqueci da minha webcam. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe bastante like. Se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem as minhas redes sociais. O gato mexeu ali. Eu me desconcentrei. Quer dizer, tirou minha atenção, né? Aqui embaixo na descrição tem as minhas redes sociais, então segue lá. E não esquece de comentar aqui embaixo, tá bom, gente, que vocês estão achando do jogo. Então é isso, fui, até a próxima.